Nós toleramos sua presença neste lugar sagrado. Esta é sua parte e nada mais. Enviaram um bloqueador para parar nossa broca. É melhor eliminá-lo, guardião. Você está a caminho para a luta. Bloqueando nossa broca. Acaba com os equipamentos deles.
marca de longe. Mata aquele cabal! Seu servidor deixa você forte como eu. Este é o famoso cosmódromo. Eu sabia que os guardiões eram cadáveres ambulantes, mas não esperavam um cemitério assim. A Terra sofreu um colapso, assim como Rhys sofreu o redemoinho. Cicatrizes como essas nunca desaparecem. E você confia que o viajante apoiará os humanos depois que ele nos abandonou? Confiamos na luz, não na grande máquina. Seja qual for a vontade dela, nossa casa será solidária com os humanos.